tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos aqui no canal Receita para Todos os Gostos. Vamos para mais uma receita. Então, eu já quero pedir para você, se você gostar desse vídeo, não esqueça, dê um like. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo, ok? Então, vamos conhecer os ingredientes para esta receita. Então, para esta receita, a gente vai precisar de 5 colheres de sopa de amido de milho, uma xícara de coco ralado, 4 xícaras de leite, 200 ml de leite de coco e vamos precisar de 4 colheres de sopa de açúcar. Vamos precisar de 3 xícaras de vinho tinto, uma xícara e meia de açúcar, 3 colheres de sopa de uvas passas. Vamos precisar também de 2 pauzinhos de canela. Então, vamos começar a preparar a nossa receita. Aqui na panela eu vou colocar maisena. Ainda não liguei o fogo, tá? Vamos colocar maisena. Vou colocar um pouco do leite, mais ou menos uma xícara de leite. A gente vai colocar aqui dentro da panela e vamos misturar bem para dissolver aqui essa maisena, tá? Vamos colocar um pouco do leite. Aqui eu estou usando 4 xícaras de 200 ml de leite. Vou colocar mais ou menos uma xícara. A gente vai misturar tudo muito bem misturado até dissolver toda a maisena. Já estou com a maisena dissolvida, então agora a gente vai acrescentar o restante do leite. Vamos misturar um pouquinho, bem misturadinho, para a gente estar acrescentando o açúcar. Já estou com o fogo ligado, tá? A gente vai deixar em fogo baixo. Vamos acrescentar o açúcar. Aqui eu estou usando 4 colheres de sopa de açúcar. Vamos misturar mais um pouco. Então agora a gente vai deixar engrossar o nosso manjar. Olha, a nossa maisena já engrossou, olha. Já está bem grossinho. O fogo tá baixo, tá, pessoal? Para não queimar, a gente vai deixar cozinhar mais aqui uns 5 minutinhos, mexendo todo o tempo, tá? Não parar de mexer para não queimar. Olha, já está no ponto. Então agora a gente vai desligar o fogo, tá? E vamos acrescentar o coco ralado. Vamos colocar o coco ralado, vamos misturar um pouquinho aqui no nosso creme. Gente, é muito gostoso, é uma delícia esse manjar. Olha, agora a gente vai acrescentar o leite de coco. Não é mais necessário colocar fogo, tá? A gente vai agora só misturar com cuidadinho aqui, bem misturado. Vamos encorpar bem, tá? Aqui o coco e o leite de coco aqui nesse creme. E vamos misturar tudo muito bem. Olha, já está no ponto. Olha, tá? Olha, gente, o nosso manjar já está no ponto. Olha. Já está tudo muito bem misturado. Olha. Então agora a gente vai tirar daqui da panela e vamos colocar em uma forma, ok? Já estou com essa forma untada com um pouquinho de óleo. A gente passa pouco óleo, tá? Para não ficar com excesso de óleo. E vamos colocar o nosso manjar aqui dentro da forma. Olha o tanto que rende. É uma delícia esta receita. Então a gente vai colocar tudo aqui na forma e vamos deixar esfriar e vamos levar para a geladeira. Já coloquei todo o manjar aqui na forma. Olha, gente, ficou assim, tá? Então agora eu vou deixar esfriar porque ainda está quente e vamos levar para a geladeira, tá? Não é preciso levar para o freezer. A gente vai levar mesmo na geladeira quando estiver durinho, bem firme. Aí a gente vê como vai ficar, ok? Enquanto o nosso manjar está na geladeira, vamos começar a preparar a nossa calda. Aqui na panela eu vou colocar o açúcar, é uma xícara e meia de açúcar. Vamos acrescentar 3 xícaras de vinho tinto. A minha xícara são todas de 200 gramas, tá? Vamos acrescentar também 2 pauzinhos de canela.
estou usando 3 colheres de sopa de uvas passas. Então agora a gente vai só misturar tudo muito bem. Olha, pessoal, a nossa calda já está quase no ponto, já reduziu bastante, olha. Eu estou com o fogo bem baixinho, tá? Olha, gente. A gente vai precisar de uma calda assim, tá? Ela não pode engrossar muito, não pode reduzir muito, tá? Porque senão vai ficar muito grossa depois que ir para a geladeira, tá? Olha, tá no ponto, tá? Ficou bem bonito, tá? Nossa calda. Depois que a gente esfriar, a gente vai guardar na geladeira para a gente estar servindo na hora de servir o manjar, ok? Olha, pessoal, nosso manjar já está no ponto, olha, já está bem firme, olha. Está soltando da forma, a gente faz isso para facilitar na hora de virar, olha, tá? Olha, gente, é muito fácil. Então, a gente vai virar aqui o nosso manjar. Olha, gente, já está virado. Olha como ficou, ficou bem bonito, bem firme, olha, tá? Muito fácil de virar. Olha, então agora a gente vai decorar, tá? Olha aqui a calda que a gente fez, olha que linda. Vou mostrar aqui pra vocês, gente, como ficou. Ficou perfeita, olha, gente, que delícia essa calda. Então você vai estar usando esta calda quando você for servir o manjar, tá? Olha, mas eu vou decorar o nosso manjar com um pouco de calda e com as passas, tá? Olha, pessoal, o nosso manjar prontinho, eu já decorei, tirei esta fatia para vocês verem como ficou, gente. Ficou maravilhoso, ficou uma textura maravilhosa. É uma receita muito fácil de fazer e muito saborosa. Com essa calda faz uma diferença grande, tá, pessoal? Então a gente vai colocar um pedaço aqui no pratinho. Olha, gente, para você ver a textura. Então a gente vai servir, tá? Assim, a gente coloca a calda à vontade. É muito saborosa essa calda, tá, gente? Olha. Aí a gente vai fazer isso. Gente, é uma delícia. Esta receita é uma receita muito fácil de fazer. Essa calda faz uma diferença muito grande, tá? É um sabor maravilhoso com o sabor do vinho e da canela e uvas passas. É muito bom, tá, pessoal? Então faça aí na sua casa esta receita. Já quero pedir para você, se você gostou desse vídeo, dê um like. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Ativa o sininho de notificações para você ficar notificado dos próximos vídeos que eu vou colocar aqui no canal, ok? Me siga também nas redes sociais. Um abraço, um beijo, fica todos com Deus e até o próximo vídeo.